Oi, eu sou o Super Han e hoje olha quem vai dirigir meu carro de drift. Será? Vamos sim. Vamos primeiro arrumar ele aqui agora e depois ela vai dirigir meu carro. O que isso quer dizer? Tô tá nervosa. Preparada? Não. É um carro feito para drift, ele tá rebaixado, tá blocado, tem embreagem, mas é um carro normal. Então bora lá. Tá aqui no final do vídeo. Pra mendigar no começo aqui, que deixa o like, curte, comenta, compartilha. Se inscreve no canal, ativa o sininho aí, ajuda o canal a crescer, não perde os próximos vídeos. É isso aqui, ó. Todo carro de drift tem isso pra segurar o capô. E o carro tá com problema no freio, coisa simples de arrumar. Mas isso aqui é o hidrovácuo, ele simplesmente solta. A mangueira tá velha, eu preciso trocar essa mangueira. Então a gente precisa só colocar no lugar de novo. Agora, pronto pro rolê. Pronto pra dirigir? Não! Vamos conferir o óleo. Duas coisas que sempre, sempre é bom conferir. Se eu conseguir tirar a vareta. E sempre é bom ter um papel higiênico no carro. Principalmente carro de... que você vai usar pra fazer drift, essas coisas. Porque você precisa ver o óleo sempre. Eu prefiro o papel higiênico, já joga fora. O óleo tá ok, bem acima do mínimo, tá bem no meio. E água, principalmente as BMW, ela tem um problema de aquecimento sinistro. E aquecer o cabeçote vai pra fita. E olha lá, bem baixo nível, então vamos encher de água pra dar o rolê, senão... Se a água esgotar demais, ele tem uma abertura aqui e outra um pouco mais pra trás, que é pra tirar o ar. Mas como eu sei que o ar tá bom, que o carro não tá esquentando, não precisa fazer isso. Então é só fechar aqui. E já era. Bora andar. Talvez você não goste da minha filmagem, mas tá valendo. Pode colocar a culpa em mim. Vai lá. Aperta o freio, embreagem. Eu não consigo chegar até o volante. Então vai mais pra frente. O volante não erga? Não lembro se o volante erga ou não. Vai, eu tô segurando o freio de mão aqui. Agora pisa a embreagem, desengata a marcha, liga o carro. Vai. Beleza, pisa no freio. Tô pisando. Pisa no freio, tá. Agora engata a marcha e arranca. É um carro normal, a embreagem só solta um pouquinho mais rápido. Acelera! Aí, ó. Deve ter desviado o buraco. Não deu. Ah, tá, vai querer acelerar já. Primeiro, olha. Opa! Consegui engatar a segunda sem travar? Viu só? Eu sou novo meio, eu sou travador. É, isso aí. É um carro rebaixado, pula um pouco, mas viu? Resumindo, ela tava morrendo de medo desse carro, ninguém tira esse carro da garagem, ninguém faz nada porque esse carro às vezes atrapalha em casa. Porque ele fica ali na entrada, a gente quer descarregar compra, essas coisas e... Vai reto. E daí a galera reclama, e tu não tem medo de tirar esse carro, acha que esse carro é um monstro, acha que esse carro não sei o que, mas não, olha. Esse carro é muito de boa. Aí, qual que é a diferença desse carro pro... Não, nada. Até agora tá de boa. A diferença é que se pisar no acelerador ele vai. Ele não é um carro turbo, ele é um carro original, né? Basicamente. Agora vira direito. Mas é mó de boa. Eu tô testando com a GoPro também, tá ali. Com a GoPobre. Não sei se vai dar certo ou não, vamos ver se fica bom o vídeo. Não sei o áudio dela como é que é. E essa câmera também é nova, não sei como é que tá filmando. Não sei se eu coloquei uma resolução boa. Mas
Não parece. Vou colocar o cinto. É bem perto da base. Meu Deus do céu. Pra fazer curva é um pouco chato. Você já percebeu, né? Uhum. Ela tripida, ela tem o diferencial blocado, então ela quer girar as duas juntas. E a de dentro sempre gira menos que a de fora. Então sempre vai dar esse pepino de querer a de fora, de dentro girar a mesma coisa que a de fora e vai meio que empurrar o carro reto. Isso aí, ó. De primeira agora vira aqui e daí dá uma acelerada reta. Não enfia o pé na curva que você vai rodar. Se enfiar o pé na curva de primeira ainda, roda na hora, não adianta. Você tem que arrancar, alinhar o carro assim e dar uma acelerada de primeira, só pra você sentir a potência. Porque isso vai pegar 40 km por hora, mas vai sentir ele dar uma empurradinha pra trás assim. E o medo de você morreu? Morrer! Olha o luzinho GT. Dá pra ver lá? GTzinho reformado. Amor, você tá. Meu Deus! Tava não venha pôr a culpa no freio de mão. Não venha pôr a culpa no freio de mão. Já. Vai, espera o carro arrancar. Agora arranca devagar. E dá uma aceleradinha, vai. Enfia o pé. Com tudo. Aí. Enfia o pé com tudo. Ela pisa tipo assim, ó. Fazer e o medo assim, de pisar fundo. Você tá de primeira, você vai pegar 40 km por hora. Sei lá. Você só vai, tipo, você tá numa rápida, o limite é 60, você vai pegar 40. E o medo? Eu tô a 40, mas pra mim parece que eu tô na. E pra onde? Sei lá. 50 km por hora. Nossa, mãe. É carro rebaixado, é gostoso isso. Falta de carro rebaixado até andar com esse. Olha o carro sendo ali. Olha. Aquilo ali é um TTR8. O dedinho de nervoso. Viu? Perdeu medo? É um carro normal. Você não pensa do freio de mão, que você não vai usar. Sim, não usei mesmo. Até você fazer drift. Mas isso é outra história. Espera arrancar, arranca devagar, vai. Vai, se dá uma acelerada agora. Vai. Acelera tudo, vai. Viu? Tá no fogo. Deu uma ligada. Você não pisou o pé até no fundo. Agora pare, pare, senão você vai quebrar o carro. O carro tá tripidando. Cardan. Isso tem muito medo de quebrar a caixa. E ela tá enfiando o pé. Eu não entendo, né? Enfiando o pé, eu quero dizer, a hora que chega a 55 km por hora, começa a tripidar o cardan igual. Então se ela pegar 60 km por hora, é perigoso pegar, quebrar a caixa. Opa! Opa! Deixando morrer. Em outros tempos eu faria o quê? Você ia morrer umas 5 vezes, ia chorar e. Então é isso aí, até arrumou ela, sempre dá uma volta, agora falta arrumar o cardan, que eu não sei quando vou levar. Pandemia, não temos dinheiro, não temos tempo, não estamos saindo de casa, não. Não, tempo a gente tem. Tempo é o que mais tem. Mas espero que tenha gostado do rolezinho de BMW com a respectiva esposa dirigindo. E é isso aí. Deixa lá. Ah! Vamos deixar secado no começo do vídeo. Tá aqui no final do vídeo. Pra mendigar no começo aqui, que deixa o like. Curte, comenta, compartilha. Se inscreve no canal, ativa o sininho aí. Ajuda esse canal a crescer, não perde os próximos vídeos. E agora a gente pode finalizar. Então, deixa o like, curta, comenta, compartilha. Valeu, falou, tchau.